Você fez uma entrada aqui, a outra aqui. Olha só, vamos ver aqui. Vamos, vou pegar. É, deixa eu pegar meu calculador. Respondendo então a pergunta de piramidar, que é a primeira pergunta aqui. Vamos, vou pegar o fechamento. É, a máxima mais meio ponto como entrada, tá? Então a máxima 55,93. Então vamos lá. Cadê o calculador? HP 12. 50. Ai caralho, meu, essa merda. Esse braço, como se fosse. Cadê? Máxima: 55,83. 55,83. Só que eu entro no ponto 50. Ok, 55,83. Vamos lá. Aonde seria o meu stop aqui? Bom, stop de, é stop de fechamento, né? É que aqui é uma coisa que vocês vão fazer, acho que só mais para frente, quando já estiverem bem tranquilos emocionalmente e um stop e não for machucar muito. Mas vamos vamos esquecer que deu essa sombra, essa sacanagem aqui, porque foi justamente por causa da análise. Vamos pensar que a coisa andou como deveria ter que andar é, em, em um cenário normal. Stop aqui no Kendo 18. Então, Kendo 18, ó, vamos ver qual é a mínima de novo agora aqui. Cinquenta e 50. Eu entrei no. Ah, não. Eu entrei no 55,93, tá? Eu botei errado. Eu entrei no 55. Deixa eu pegar aqui um quadro branco, né? Professor, que, não dá, que dá aula sem quadro branco é o flipchart, não é, professor, né? Vamos lá. Deixa eu botar aqui. Cadê? Cadê o meu? Tá aqui. Eita, merda, cadê? Vou abrir aqui meu laptop para ter mais uma tela. Já me arrependi, vou fechar essa merda hoje mesmo. Tá só com meu dois monitor mesmo, tá bom demais. Então tá aqui, ó, na quadro branco. Deixa eu fixar aqui, porque se eu clicar no gráfico, isso aqui vai para trás. pronto fixado então beleza vamos lá entrada primeira entrada entrada um tá vendo porque eu era verdade acho que talvez uma das coisas também que eu não gosto de ficar tirando dúvida no meio do trade até porque quando eu tô operando eu não gosto de perder o foco tirar o dedo do f5 do f9 mas também por dar aula porca é uma merda né da aula que não seja caprichada então vou caprichar agora. Então, minha primeira entrada, vamos lá. Foi aonde? 55,93 é a máxima. Então, executei a ordem nos 50. Tá? Vamos supor que não precisei, não, não precisei pagar é, spread para entrar. 55,93. Aonde está meu stop? É, 55, a mínima, onde está? 55, 83 e 50. Então, o stop está no 83. 55, 83. Tá? Meio ponto abaixo. Então, seria um, um stop de quantos pontos? Opa! Um stop de 10 pontos e meio. Né? Menos 10,50 pontos. Certo? Acreditem. O dólar nesses patamares com essa vol porra, stop de 10,5 tudo de bom, cara. Melhor que pão com ovo. Então, stop de 55,83. Todo mundo acompanhando? Todo mundo, todo mundo acompanhando? Tá? Então, sempre é um pivô esperar o pullback porque eu sei que vocês não vão querer botar stop aqui embaixo, né? Eu boto, normalmente eu boto stop nesse candle, sempre correndo o risco de ser estopado né? também. Por isso que eu espero o candle fechar. Mas olha só, o stop técnico aqui dessa entrada seria aqui nessa consolidação, candle 17. Reparem que nem com essa vol, que a gente teve, ele não pegou, não pegaria o stop, o stop automático. Então para que de repente quem opera com o um contrato entra aqui e bota no fundo técnico. Se tem confiança no padrão, na tendência, né? Mas, realmente, eu falo para esperar o pullback por conta, pra, por conta de botar um stop barato. Nesse caso aqui, eu vou fingir prefeito didático que a entrada aqui, rompimento dessa máxima, é nessa mínima aqui. Que o pullback se, se restringiu a cabeça do pivô ou, sei lá, até entrou um pouquinho, mas não passou esse candle. Que é, normalmente, o que acontece. Isso aqui isso aconteceu por conta da volta da abertura de Nova York. tá Então, aqui está a primeira entrada. Tá? Bom... Então vamos lá, segunda entrada. Rompimento dessa máxima. Aí a é violação também. Vamos ver aonde está esse Kendo. Esse... 56.01. Então vamos lá, entrada 2. Caralho, a gente está com o braço virado. É uma. Nhaca. Entrada 2. Já esqueci o valor. 50, 50 e. 50 56.01, isso. 01, então vou entrar no 50, né? Deixa eu ver se é isso mesmo. 53,01. 56,01, entrei nos 50. Vamos lá. Entrada 2. É, pode ser até uma entrada para quem perdeu a primeira. Uma entrada atrasada, beleza? Mas vamos lá. Se eu estou piramidando, eu tenho agora qual é o meu preço médio se eu entrei um lote em cada uma. Tá? Se você já opera com lotes maiores, vamos supor que você entrou com dois, dois contratos aqui e aqui vai entrar só com um. Aí vai ter que fazer um, um cálculo ponderado, fazer uma coisa mais simples. Se eu entrei com um contrato em cada um, que eu acho que até é o que a Suélia andou fazendo, justamente operando só um contrato e aumentando com segurança, fazendo preço médio conforme suba. Pelo, eu entendi isso pelo depoimento dela, mas depois ela explica para gente, ela tá convidada para depois dar um depoimento de como é que foi essa transformação. Vamos lá. Então eu entrei 55, 93, 55,93,50 mais. 56,001 e 50, dividido por 2. Meu preço médio ficou cinquenta e Então, preço médio sempre a favor da tendência, com exceção de quando é pullback. Que eu vou depois botar um outro exemplo desse. Preço médio: sete e 50. Tá? Comprei aqui. Aonde é meu stop nesse fundo aqui? Ou até no próprio 23, tá? No próprio 23 foi o kendo de que, que enterrou, é, o kendo que cessou a correção, tá? Vou botar aqui no kendo, mas vamos botar um, um stop mais técnico mesmo. Vamos botar no 22, esse preto aqui com essa sombra. Mínima 55,9350. Vamos lá, mínima stop. 55, 93 por acaso é onde a gente entrou o primeiro lote. você primeiro lote você vai sair no zero a zero. Você está estopando só o segundo, só o segundo, tá? Quantos pontos eu estou perdendo? Quantos pontos eu estou perdendo aqui? Se eu, porque aqui eu estou os dois lotes, não apenas o primeiro, mas os dois dessa entrada aqui. Quantos pontos estou perdendo? Quatro. Só que agora são dois contratos. Então equivaleria a um stop de quantos pontos? Na verdade, o stop é no zero, né? É no zero porque a mínima é o 50. Deixa eu ver. A mínima é o 50. Me stop é no 93. Então, meu stop é no zero aqui. Tá. Quantos pontos eu tô perdendo? Quatro pontos e meio, certo? Multiplicado por dois, que são dois contratos, eu tô perdendo nove pontos. Cara, eu tô perdendo menos do que a primeira entrada em termos financeiros. Só que qual a vantagem que eu tenho aqui? Se continuar subindo, eu vou ganhar o dobro, né? O dobro. E se eu for estopado, vou perder. Eu tenho que perder sempre a mesma coisa ou menos do que a primeira entrada. Entenderam o milagre da de piramidar Entenderam? Todo mundo acompanhou? Puta, não entendeu nada. Porra, tá... aí é foda. Sério, não entendeu nada? Você usa drogas, bicho? Maconha, álcool, nada muito pesado, assim, coisa tranquila. Repito, não tem problema. Mas é, é matemática, bro. Mas vamos lá. Eu comprei aqui, vamos lá, deixa eu botar o stop aqui. Não, sem zoeira, eu tô levando na brincadeira, não fica chateado, não. É sem zoeira mesmo. Vou explicar de novo. Falei que eu ia explicar dez vezes. O primeiro stop tá aqui, tá? Opa. Pronto. O stop tá aqui. Eita, tenho que tirar aquele aquele ali. Ué? Ai, caralho, eu tô trocando a cor aqui, eu sou burro pra caralho, meu. Tô pagando pente brush e <laughs> Pronto. Eu tenho que mudar aqui, caceta mandando trocar a cor no Pet Brush, não vai trocar no Profit. Propriedades do Triângulo. Então, aqui é vermelho. É o Stop. Engraçado que eu vi a reação de vocês, de vários aqui. Caralho, meu! Isso é mágico! Isso é não sei o quê! Eu fico, na hora eu fico, fico feliz, né? fico empolgado com, com a reação de vocês. Mas... Sabe, vocês estão parecendo o índio quando o cara chega com um isqueiro, acende o índio, ou então via luz elétrica. Isso é tão óbvio, é tão óbvio isso, talvez porque isso esteja em todos os livros que eu li na minha vida, por isso que eu falo a quantidade de merda que enfiaram na cabeça de vocês esses anos todos, esse tempo todo. YouTube, essas merda que fazem, preço médio infinito, contra-tendência, martingueio, que esses, esses filhos da puta fazem. Puta meu. Eu fico, ao mesmo tempo que eu fico feliz com a empolgação de vocês, porque eu sei que isso pode, isso bem conduzido por vocês, vai fazer um milagre, né? Eu fico revoltado de vocês ficarem assustados com isso. Assustados com isso. Assustados, impressionados com isso. Como se fosse um índio vendo um cara, um homem branco, chegando lá e acendendo um isqueiro, botando fogo no álcool, né? Isso é impressionante. Mas vamos uhum. lá, segue o baile. Então, a primeira entrada foi aqui, o stop aqui. tá? A segunda entrada é aqui, com o stop aonde? Copiar. Aqui. Só que aqui eu stop os dois contratos. Então, aqui na primeira entrada, se eu comprei aqui por acaso o mercado voltou, eu perdia 10,5 pontos e meio. Aí aqui, o mercado. Subiu, show de bola, voltou um pouquinho, segura a onda, não pode estopar. Pode ser mão de alface, está em tendência de alta. O mercado não sobe nem linha reta. Aí volta a subir, comprei de novo aqui. Aonde? 0,150. Qual é o preço médio? É a soma dos dois, dividido por dois. Deu 55,9750. Qual é o meu stop? Agora nesse fundo aqui. Quanto que representa isso? É 55,93. Quanto que dá isso? Né? Agora sim, vou preencher aqui. Isso aqui dá Opa. Isso aqui dá quanto? 4,50 pontos. 4,5 pontos e meio vezes dois, né? Porque agora tem dois contratos. Isso dá quanto? 9 pontos. Ou seja, se eu compro aqui e depois só vou gerenciando stop, eu chego... Vamos supor que eu, chego, eu conduzi até o terceiro alvo aqui, onde deixou essa sombra. O terceiro alvo foi 56,36. e 36. 56, 36 e... 56, 36 e 81. Vou botar 56 36. Vamos lá. Vamos, vamos pegar o melhor caso, tá? Mas aí a gestão por fibra é vocês que vão conduzir. sair no primeiro alvo, no segundo, no terceiro. Alvo. Vamos lá.

reais 425 reais, certo? Só que se você piramidou e você viu que aqui você. Se você piramidou, você vai subir o stop e vai perder inclusive menos. Você vai perder só nove pontos. Aqui você perdia 10,5. Então beleza, você não está perdendo nada mais. Claro que se você fosse topado aqui, você sairia. Se tiver só com o contrato, você sai no zero a zero. Se você for estopado aqui. Com dois contratos, você vai perder nove pontos. Nove pontos, né? Não é mais break-even, é nove pontos. Mas se você não fizer dessa maneira, você não tem como piramidar, tem que tomar o risco. É... E é a favor da tendência. Então não tem nada de mais isso, não tem nada de arriscado isso. Você está arriscando, né? Você podia aqui sair no zero a zero, proteger com zero a zero e né, surfar, a partir daqui relaxar o esfíncter e ver o mercado subir sem nenhum. Stress e ganhar 425 pontos, ou você já tinha assumido o risco de 10,5, por que não agora não assumir o risco de 9, mas aumentar o seu potencial para ganhar duas vezes mais. né Preço, Na verdade não é duas vezes mais, é quase isso. Preço médio agora, 55,97,50, mas o alvo é o mesmo. Ou então, você pode sair com um contrato aqui, então tem dois cenários né, dessa pirâmide. Cenário 1, um, é rp de um contrato no alvo 2 ou qual é o alvo 2 56 17 ou 56 e 17 e zera o, o um contrato no 5601. Esse é um cenário. Cenário 2 vai protegendo, barra, barra, né? Até porque nesse caso aí ele rompeu o segundo álbum não tem porque fazer RP ali. O ideal é sempre esperar tocar. Você pode deixar a ordem ali, que é normalmente que eu faço, eu não, eu não gosto por causa da mão de contar muito com ovo no cu da galinha. Mas vocês estão pegando com o contrato, vão fazer o certo. O que eu faço não é o certo. É mais pelo financeiro mesmo. O certo é esperar ver se passa. Passou. Pô, então, cara, um abraço. né? Mas vamos lá. O cenário 2. Zerar tudo no alvo. Ou fazer barra, barra. E vamos, e vamos ver. O mercado te tira onde tiver que tirar. Ou no barra, barra. Ou no, no último alvo. Então, ele foi no último alvo. Zera dois contratos. No 5601. Um. Ou quanto dá isso em pontos? Então, vamos lá. Cinquenta e seis, opa, cinquenta e seis zero um menos cinquenta e cinco, noventa e sete, cinquenta. Eita, cinquenta e seis zero um, enter, cinquenta e cinco, errado, cinquenta e cinco, noventa e não, não é 5601, caralho. É 5536, porra. Vamos lá. Eita. Por que, que fica 5601 na cabeça? Ah, 5536. Tá, então vamos lá. Então, do, o Zera, dois contratos. Deixa eu apagar aqui. Pô, bem que eu vi. Três e meio só. Ah, vou apagar tudo aqui, vai então o, aonde é 55 e 36 agora sim se eu não estava entendendo pode agora eu ter confundido mas vamos lá foi eu de 55 36 e aqui zeros 02 nos 55 36 tá 55 e 36 pronto então vamos lá de novo agora 55 36, 50 e 36 556 Menos cinquenta e cinco, noventa e sete e cinquenta. Caralho cinquenta e seis, trinta e seis, entre cinquenta. Cadê cinquenta e cinco, noventa e sete ponto cinco? Menos trinta e oito e cinquenta

Entendido, galera, agora? Acharam legal? Entendeu todo mundo?